Agora em vídeo. Após ter encantado gerações, o primeiro longa-metragem da história da animação está de volta em vídeo e pela primeira vez disponível em DVD. Walt Disney Pictures apresenta Branca de Neve e os Sete Anões. A clássica história de uma bela princesa, uma rainha malvada que não poupará esforços para destruí-la e sete corajosos heróis que irão ajudá-la. Totalmente restaurado para reviver seu brilhantismo original, agora com som e imagem digital. Você e sua família poderão vivenciar a magia e a diversão do maior clássico Disney, Branca de Neve e os Sete Anões.